Tá, Pai começou. Adriano quer fazer uma loucura aqui, pegar, passar por esse rio aí com uma tábua pelo meio. Eu mesmo não vou passar com a minha, mas não vou mesmo. Poxa, é muito arriscado. Nem tentar eu vou. Poxa, tá bom, valeu mesmo, mas eu não vou não. Eu vou esperar você aqui para eu ver se eu passo. Eu passo. Lá vem ele por ali agora, vem buscar a minha aí. Difícil vai ser eu passar. Tá ligado? Eu vou Passa segurar. só ela, passe só. Mas eu vou dar uma mijada por aqui, logo que eu me vi lá. E de vez de parar.